Ah, galera, pensa em um cara que pega a faça. É Naldo Canal. Olha aí, ó. Ó a agonia, ó. Ô, Nal, faça o favor, chega aqui, na moral. Faça o favor, velho. Faça o favor, particular. Ó, Nal, calma, tô, calma. Porra, tomei um susto agora. Rapaz, poxa, ele já tá se aquecendo já, misericórdia. Ah, ele tá brincando com a... Ah, ele tá brincando. Tá brincando, tomei um susto. Rapaz. Ô, Nal, cheira aqui, rapidinho. Cheira aqui, pô. Olha, eu não pedi, né? Chega aqui, chega aqui. Chegar? É aqui, quer que chegue na porta. Você pensou que eu falei o quê? Não, acabou, não quero que você não. Ó. Sim, não tô entendendo o quê? Você me chamou pra quê? Pô, você tá com uma menina aqui. Pronto, é isso que eu ia falar, ó. Tá na hora de acabar essa brincadeira aí, pô. Tô o quê, vai? Tá na hora de acabar essa brincadeira aí, rapaz. Esse negócio de sair de piscina fora de hora aí, molhando na rua, gastando água. O mundo aprende que ela economize água. Apesar que aqui tem uma fonte, galera. Aqui tem uma fonte de água natural. Água à vontade, mas independente. Você é maluco? Tudo você tem. Você é maluco? Ó, eu tô falando pra. Eu não tenho que meter mão e te desmoralizar, porque você que inventou essa brincadeira aí. Então, pra não ficar feio pra você, sua família tá ali. Pra você não passar vergonha. Desliga aí. E vazia os tanques aí e encerra, viu? Você tá podendo nosso? Numa boa, tá na moral. Ó. Rapaz. Lá? É isso mesmo, vai lá, desligue lá numa boa, viu, pai? Ô, meu irmão, olha, eu vou dar uma ação séria, ó. Quem tá falando sério sou eu, não. Quem tá falando sério sou eu. Você pulou besteira aí. A rua é pública, olha aí. Sim, mas tá me incomodando. Tá passando aí, peraí, ó. Ó, os outros tá passando aí, o menino tá molhando, irmão. Os outros tá passando aí, o menino tá molhando, pelo amor de Deus. Ou vai me deixar em paz, me deixa em paz. Sim, amigo, amigo. Ué, amigo irmão, que amigo, que amigo, velho? Que amigo você tem, amigo, não? Que amigo, não. Nunca fui. Pô, velho, você é meu amigo, não. Então, a partir de agora, vai ficar pior. Calma, brincadeira. Brincadeira. Pode ficar à vontade aí. Que sai, meu irmão, vai sair. Rapaz, peraí. Rapaz, sai. Para. Sai. Tá pensando que cachaça é água, não, do canal? Misericórdia! Larga essa malvada, menino!